140 anos de história, 1884, né? Era o Teatro São Teodoro, que era aqui, que era, não era nesse lugar. Daí ele se transformou em Teatro Guaíra, ali no início do século. E aí a gente veio para cá e houve um concurso, né, para a gente ter um grande espaço de teatro. Parece que quem ganhou o concurso não foi o que fez. Foi o terceiro colocado, porque o Bento Munhoz, o cara falou assim, não, nós não podemos fazer um espaço, vamos ter que criar um outro, uma coisa que converse, que seja antagônico, que sejam diferentes, de frente para a universidade. E escolheu o terceiro colocado, que era do Rubens Meister. Então, esse complexo ele começa a ser construído nos anos 50, inaugura o prédio em 1954, com o Guairinha, que tem um fator histórico bastante importante, né, nesses 140 anos, aí de uma luta da classe artística, né, paranaense para ter um espaço com essa envergadura, com essa potência que é e com essa estrutura que é o Teatro Guaíra. Então é um conjunto de coisas e de fatores que fizeram com que a gente tivesse esse presente aqui no nosso estado. Assim, a história do teatro, ele começa essa construção aqui em 52, né? Então, e tudo acontece para celebrar o centenário da emancipação política do Estado do Paraná. O senhor Bento Munhoz queria fazer várias edificações, né? E uma delas é o teatro. Então ele começa a construção em 52, lembrando que a gente está falando de anos 50, né? Que não é tão longe, mas não existia um guindaste, né? Então, para a construção desse complexo, vem um guindaste importado da Alemanha junto com o operador. Aí, por exemplo, para inaugurar o Guairão foi uma coisa muito difícil, né? Foram 20 anos. Depois que inaugurou o Guairinha aqui, então foram-se 20 anos para inaugurar o Guairão, né? Quando ele está para inaugurar, vem essa tragédia, né? Que ele sofre um grande incêndio, né? Nos anos 70. E aí, 4 anos depois, né, do incêndio, ele é totalmente requalificado, reformado, e daí ele reinaugura em 74. Então nós temos a primeira inauguração do Guairinha em 54, a segunda em 74, e em 75 inaugura um auditório menor, que é o mini auditório do Teatro Guaíra, que é o auditório Glauco Flores de Sabrina. São 140 anos de história, quantas pessoas já não pisaram por aqui, né? Acho que todas as pessoas, no mínimo brasileiras, que estão envolvidas na área cultural, independente da linguagem que ela pratique, conhece o Centro Cultural Teatro Guaíra. É um templo da cultura, né, nosso no Brasil. Um adjetivo que simplifique o que é o Guaíra é a relevância mesmo, né? Acho que ele é relevante. Música.